Fala pessoal, finalmente estou aqui para falar para vocês um pouquinho sobre como foi a minha experiência nos palcos, a minha estreia, o tão glorioso dia da minha vida, onde eu pude realizar o sonho de finalmente competir, né? Eu acompanho esse esporte há tantos anos, quem segue a Horsepower sabe o quanto eu gosto de tudo isso, e então foi para mim uma realização muito grande. E eu confesso que eu fiquei surpreso e fiquei mais feliz ainda do que eu imaginava que eu estaria, porque só pelo fato de eu subir naquele palco, para mim já seria gratificante demais, já seria uma realização. Visto também todos os problemas, perrengues e problemas que eu tive esse ano, estar lá para mim já seria tudo. Mas foi além de tudo isso que eu esperava, deu mais que certo. Eu fiquei muito feliz com o condicionamento que a gente apresentou, com o volume que a gente conseguiu colocar, mesmo que em tão pouco tempo. Eu fiquei muito satisfeito. Vou mostrar para vocês algumas imagens do quanto o meu físico evoluiu, de como eu estava em janeiro, no dia 1º mesmo de janeiro, onde eu comecei tudo, até o dia 21 de novembro. Então, pouco mais de 11 meses aí foi o volume que eu consegui adicionar nesse tempo. Eu acredito que se eu não tivesse tido tantos problemas, se eu não tivesse tido pandemia, se eu tivesse conseguido treinar sem parar na academia onde eu sempre treinei, com alguém puxando, com alguém incentivando, eu teria evoluído mais. Mas na medida do possível, dentro do que deu para eu fazer, eu tô feliz demais, eu tô muito satisfeito. Conseguimos adicionar um volume considerável para um estreante. Colocamos no palco um condicionamento muito bom, que é difícil de ver num estreante, pelo menos foi o feedback que o Terry que me passou e que da maioria das pessoas que viram lá me disseram. Eu fiquei feliz demais, eu não tinha percebido que o meu glúteo estava fibrado, e depois que eu vi as imagens no palco, o meu glúteo fibrando nas poses de lado, nas poses de costas, aquilo para mim foi gratificante demais. E a coreografia, pessoal, deu tudo certo, eu não desequilibrei, eu não errei, eu treinei muito elas. Quem acompanhou a semana da competição aí viu que eu tava fazendo lives todo dia treinando poses, e não foi só na semana da competição, o ano inteiro eu treinei poses, o ano inteiro eu pensei na coreografia, o ano inteiro eu pensei na música. Aquela música é muito especial, ela foi feita pro Rick Gaspari competir em 1987, foi feita pelo irmão dele. Então a escolha da música foi muito importante para mim, porque aquela música tem um significado, uma essência e uma letra muito bonita. Eu postei lá no Instagram o vídeo com a legenda da música, ficou bem legal, confere lá se você ainda não viu. Mas antes de dar continuidade, eu quero dar dois recados aqui para vocês, avisar que a nossa loja Horsepower Pro está em Black Friday, está tendo promoção. Todo ano a gente faz uma promoção, é uma promoção simples, não tem nada de 50, 70, 80, 90% de desconto, igual as grandes lojas, as grandes redes fazem para queimar produtos. Nossa promoção é simples, mas é honesta. São nossos produtos de qualidade, são nossos produtos originais. Então, é a oportunidade de você conseguir qualquer produto da loja com desconto de 15%. Você vai colocar lá no cupom BLACK15 que você vai ganhar 15% de desconto em qualquer produto na loja. Então, aproveite. Se você estava querendo alguma camiseta, algum acessório, strap, faixa de joelho ou boné, aproveite, garanta já o seu, porque é a promoção por tempo limitado. Eu acredito que na segunda-feira a gente já esteja encerrando. E um outro aviso é um aviso de um patrocinador desse vídeo, de um parceiro que veio me ajudar também, que é a Educafit, que é uma plataforma digital 100% online de cursos de capacitação para professores de educação física e entusiastas do esporte. Se tem uma coisa que a gente aprendeu nessa pandemia, é que a gente não pode ficar parado, que a gente tem que se reinventar, que a gente tem que se atualizar. Eu trabalho como professor de educação física e foi muito difícil para mim, eu perdi todos os meus alunos. Então, se não fosse a loja, se não fosse o canal, as outras coisas que eu faço, os patrocínios, eu estava realmente muito complicado nessa pandemia, porque eu não estava mais dando aula, eu perdi meus alunos. Então, isso mostra o quanto é importante a gente se atualizar, ter outras fontes de renda, estar sempre correndo atrás de uma vida melhor. Então, isso aqui é uma sugestão legal que eu trago para vocês. A Educafit tem mais de 200 cursos na plataforma, são mais de 3 mil aulas, tem planos de a partir de R$ 39,90 por mês, e você pode fazer algumas aulas grátis para provar, para saber como funciona o sistema de ensino deles. É só se cadastrar lá, colocar o seu e-mail, que você vai receber diretamente algumas aulas lá para você ver como que é. E não é qualquer curso, tem certificação que vale para o Brasil inteiro, então é uma grande oportunidade de se capacitar. Mas agora vamos para o vídeo e vamos falar como foi a minha experiência no dia do campeonato. Cara, o dia do campeonato foi um dia muito especial para mim. Eu dormi com muita ansiedade, eu dormi com muito pensativo sobre como seria o meu amanhecer até a hora de eu subir no palco. Eu estava muito ansioso.
Mas aí o Renato Cariani o tempo todo por telefone me acalmava, me falava o que era para fazer, me falou a hora que era para eu acordar, a hora que era para começar a comer, o quanto era, eu podia de beber de água, a hora que era para beber água, e aí isso aí foi me tranquilizando. Eu fui para a competição, cheguei lá, tinha o horário marcado para pintura, era por volta de 10h20. Então, 10h20 eu já estava lá, até um pouco antes, porque eu fui para também trabalhar. Eu cheguei uma meia hora antes, fiz a apresentação do show, dei a abertura, postei vídeo no Instagram, cumprimentei toda a mesa de arbitragem, o Itinho, o Leandro Oste, todo mundo que estava trabalhando com a gente na narrativa. Eu falei: espera aí, vou competir, logo eu volto. E assim foi. Depois da competição, eu voltei e continuei trabalhando lá o dia todo. E aí, eu me pintei. Fiquei no backstage. O backstage é uma coisa que me assustava um pouco, porque eu sempre estava na cobertura dos eventos, eu transitava pelo backstage e via aquele clima de tensão, eu via os atletas, o quanto eles se olhavam, o quanto era um ambiente assim hostil, intimidador, e eu tinha um certo medo disso, de estar lá sozinho, de não ter um treinador comigo, de não ter um parceiro lá comigo, de não conhecer ninguém. E tipo, cheguei lá, eu conhecia todo mundo vinha me cumprimentar, falar: "Oh, da Horsepower! Cara, que legal que você tá aqui." Todo mundo me tratou muito bem, os atletas vinham tirar foto comigo, eu me senti tão honrado de conhecer tanto atleta que me seguia. Então eu quero deixar um abraço aqui para todos os atletas que conversaram comigo lá, que me ajudaram, que me tranquilizaram, que me elogiaram, que me ajudaram no aquecimento, me falaram o que eu podia fazer, o que eu podia. Na hora que dá uma ansiedade, você começa a se perguntar, perguntar para os outros: o que você está fazendo? Por que você faz isso? E os caras o tempo todo me ajudando. Então, eu fiquei muito feliz em ver a união do esporte que a gente encontra no backstage. As pessoas sempre se ajudam, um puxa o aquecimento do outro, um ajuda com o elástico. E aí tudo correu super bem porque tem horário para tudo. Os assessores lá do backstage, o Caramelo, o Emerson, todo mundo fica te ajudando, falando para você vir para tal setor. Agora você se aquece, agora você sobe a escada, agora você aguarda aqui. Então o tempo todo a equipe te ajuda para que, se você é um iniciante como eu, que não sabe nada daquilo, não fique perdido. Então o andar da competição ali me deixou muito mais calmo, porque fluiu realmente muito bem. E a competição, pessoal, estava num nível altíssimo, todas as categorias com muitos atletas. Todos os atletas, não vi ninguém passar vergonha, muito bem condicionados. Era uma competição que estava sendo muito aguardada e eu escolhi, querendo ou não, a competição, uma das mais pesadas do ano. Tava todo mundo esperando para competir, passou a pandemia se preparando, então foi justo o resultado. Eu fiquei em terceiro na categoria estreantes. Esse troféu bonito aqui. Esse troféu, para quem não reconhece, ele é o Tamer, ele é uma homenagem ao presidente, né, da Muscle Contest. É uma réplica inspirada nos tempos que ele competia, que ele se tornou profissional. Ele foi um grande atleta. The Razor era o apelido dele, porque ele era muito bem condicionado. Ele foi treinado pelo Ronnie Rainbow. Acho que assim pronuncia o nome dele, né? O treinador do Jay Cutler. E depois eu competi na Novice e conquistei o quinto lugar. Fiquei muito feliz, eu fiquei satisfeito demais de ter competido em três categorias e conquistado dois troféus. A parte mais legal de tudo isso é que eu tenho dois filhos, pude trazer um para cada um, e quem viu aquele vídeo eu entregando o troféu para eles de quando eles estavam dormindo na cama, poxa, aquilo lá foi impagável, foi a coisa mais bonita, acho que da minha vida, depois do dia do nascimento deles, né? Com certeza foi gratificante demais para mim. E em cima do palco, pessoal, eu senti uma confiança tão grande, por incrível que pareça, parecia que eu já fazia aquilo, eu não sei. Eu me preparei tanto, eu mentalizei tanto, eu sonhei tanto com aquele dia que parece que era familiar para mim. E tanto é que subir em cima do palco era familiar, porque eu sempre subi para entrevistar. Então eu tinha noção da dimensão, eu tinha noção de onde cada coisa estava, eu sabia onde eu estava pisando, mas naquela sensação de atleta, foi a primeira vez e eu, puxa, me saí muito bem, eu estou muito feliz até agora. Eu estou com os olhos ainda brilhando quando eu vejo as fotos, quando eu vejo os vídeos. Eu estou impressionado com o feedback que vocês me deram. Para quem assistiu meu vídeo, para quem acompanhou as postagens, a quantidade de mensagem positiva, eu me preocupava com isso, porque por mais que eu não tivesse pressão de ser uma estreia, eu tinha a pressão de estar no meio disso, de ter patrocínios, de ter influência, de ser treinado por alguém importante. Então eu carregava comigo uma certa cobrança. Eu queria apresentar um bom trabalho. Então, depois do que eu apresentei e ver o feedback da galera, putz, eu fiquei feliz demais mesmo e tô até agora muito feliz. Então, eu quero encerrar esse vídeo deixando aqui a reação dos meus amigos, né? O Itinho, o Renato Cariani, que fizeram homenagem para mim no podcast deles. Eles falaram de mim lá, fiquei muito honrado. E ontem nós fizemos uma live na Muscle Contest. O Tarek
deu um feedback ali ao vivo, na frente de todo mundo, falou de como eu fui bem na competição. Aquilo me deixou emocionado, eu fiquei feliz demais também. Então eu deixo na sequência aí para que vocês possam conferir. Demorou? Obrigado, pessoal. Continue conosco. A próxima missão é no sábado que vem, no Mr. Santos. Eu conto com a torcida de vocês. Se Deus quiser, eu vou apresentar lá um físico um pouco maior e do mesmo condicionamento. Se der, até melhor. Conto com vocês. Tamo junto e até a próxima. Eu tive a oportunidade de arbitrar o Hugo Abá e eu quero falar alguma coisa aqui. O Hugo Abá fez um trabalho excelente e uma das coisas, muitos atletas vieram conversar comigo e falaram qual que é o feedback. E 95% nos campeonatos amadores, e para ser sincero, 95% nos campeonatos profissionais, o feedback que a gente dá para os atletas é que eles têm que entrar mais condicionados, né? O que a gente fala aqui no Brasil, mais seco, mais trincado. E eu fiquei muito feliz de ver o Hugo Abá tendo dois aspectos, apesar dele ser estreante, tendo dois aspectos muito, muito relevantes no palco. Primeiro, que ele pareceu um atleta experiente com relação às poses. Ele realmente bateu as poses com convicção, mostrou as melhores partes do físico dele. E o condicionamento dele para um atleta estreante foi sensacional. Ele estava com definição no femoral, definição no glúteo. Você vê que o oblíquo dele estava separado e profundo. Então, o Hugo Abá, competindo como estreante, realmente fez a lição de casa dele, fez dieta e mostrou um físico excelente. Falando em Classic Physique, eu queria dar os parabéns para o Hugo Abá, da Rossi Power Pro. Maurício, você tá filmando nós aqui, Maurício? Tô filmando, tá em você. Hoje eu vim de Rossi Power Pro. Vou até virar aqui, olha aqui, galera. Por que, Tinho, eu vim de Rossi Power? Porque o nosso amigo Hugo competiu, subiu nos palcos, mostrou um shape incrível. Eu fiquei impressionado com o duplo bíceps de costa dele. Muito top. Hugo, você que é um grande entusiasta do esporte, colecionador de revistas Flex, ama esse esporte de verdade, viveu isso na íntegra. Foram 11 meses de preparação, um físico sedentário praticamente, para um físico de atleta. Num dos anos mais difíceis da sua vida, você teve uma alegria maravilhosa em nascer o seu filho, mas você teve muitas tristezas pela perda de entes queridos por conta do Covid. Você é um campeão. Então essa camiseta aqui hoje é em sua homenagem. Eu tive a oportunidade de... Hugão, te amo, Hugão. Eu tive a oportunidade de conhecer o Hugo e ele era o nosso líder, né, dos comentaristas. E galera, eu posso falar para vocês, o Hugo, ele é mais gentil ainda pessoalmente do que no canal dele. É um cara sensacional. Não existe cara mais bondoso e gentil do que ele, não é verdade? Ele veio pedir desculpa pra mim de coisas que eu falava, não, mas, tipo, você não fez isso. E ele, não, eu fiz sim, desculpa. Um cara excelente. Hugo, eu falo pra ele, irmão, você é um ser humano melhor do que eu.